Então galera, começando hoje aí mais um vídeo, sabadão, feriado aqui, a gente decidiu treinar aqui hoje, porque é uma academia 24 horas, independente se é feriado, se é sábado, se é domingo, e a gente conhece o rapaz aqui, que é o coordenador, sei lá que porra que é o Ken, cara, a gente boa pra caramba, gostou da gente, e fala, meu, sempre que puder vem treinar aqui, então a gente tá aqui sempre porque a gente gosta, né? A gente vai fazer um treino de dorsal, né? Última vez, se eu não me engano, foi treino de ombro aqui com o Kai, né, man? E teve um dorsal também. Mas eu acho que eu vou fazer um treino de bíceps hoje também. A gente vai colocar tudo pra vocês, tá? Então, logo mais aí, hoje, back day, certo? Tamo junto, galera. Até mais lá dentro nos ferros. Abraço. Yeah, because you got it up. That's all.
A lombar já vem buscando já. Foda.